Fala, meus lindos, como vocês estão? Eu sou o Hades, sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo. Finalmente, né, tivemos aí uma demonstração, um trailer com gameplay de Lords of the Fallen, né, The Lords of the Fallen, que eu acho que ele passa antes do Lords of the Fallen, e é um Souls que eu tô esperando muito. Eu curto muito o Lords of the Fallen, o primeiro que veio, embora ele seja um jogo bem divisivo, né, esse jogo parece que está corrigindo os erros que a galera critica daquele outro jogo. Vamos assistir aqui, tá? E a gente vai conversando sobre isso daí, beleza? Então deixa seu like, se inscreve no canal. Lembrando, se quiser participar aí pra ganhar um Play 5, né? Bonitinho e tal. Acessa o link aí que é o primeiro que tá na descrição. Vambora. Eu coloquei aqui o trailer da IGN, porque tá escrito como estendido. Ele tem um minutinho a mais, eu não sei qual que é a diferença. Mas ele tem um minutinho a mais. Deixa eu ver se eu consigo só colocar uma legenda. Só tem inglês, só inglês, né? O gráfico desse jogo, né, ele já foi mostrado numa outra, numa tech, um trailer meio tech ali. Tá bem legal, né, tá bem bonito. E é um grande foco aqui o gráfico do game, né? Essa cena, eu acho que é CG, eu não tenho certeza. Parece muito CG, tá? Porque ela tá muito bonita. Aí, a armadura igualzinha do... Parece muito a armadura do Berserk, cara. Edir's darkness threatens to desolate our world. A escuridão vai desolar o nosso mundo. Sendo como guerreiros, minhas crianças, meus filhos. A perna dele vira... A perna dele vira tipo tapete, né? Bora, bora, eu quero ver gameplay, quero ver gameplay. Gameplay tá maneiro, quero mostrar gameplay pra vocês. Na luz nós andamos. Será que isso é gráfico de jogo? Tá bonito, né? Olha aí, ó. Aí, pai. Olha o tamanho desse bicho, a esquiva. Your flesh has been made sacrosanct with the mark of the Dark Crusaders. Foi feito com a marca dos... Olha lá, a movimentação. Tá bem parecida com Dark Souls, né? É, eu vou deixar mudo o trailer, guys, porque tá tocando Fear of the Dark do Iron Maiden. Musicão, por sinal. Só que eu tenho medo de pegar e dar ruim no vídeo, né? Potential dwells within you, doubtless, for you to be chosen thusly. Fear of the Dark. Aí a movimentação, ó. Os monstros estão bem interessantes, né? Estão bem épicos. Aí tem alguma. Acho que é mostrar de algumas armitas do jogo. Esse bichão aí, ele apareceu numa imagem dele, né? As magias. Essa asa aí, a Malenia do jogo. Esse jogo, ele inspira muito Dark Souls. Eu tô com certeza a gente vai ter muitas inspirações. Mas, cara, o trailer ficou muito bacana com essa música. E os cortes de gameplay estão interessantes, né, cara? Ele é muito parecido com Dark Souls, né? E a esquiva dele que é um pouco diferente, é mais, acho que é mais Bloodborne, né? É, no pulinho a esquiva, né? Os monstros ficaram muito legais. Curti muito o visual dos bosses aqui, cara. 13 de outubro, tá bem pertinho pra sair o jogo. Sai na nova geração, PC, console, né? World Exclusive. Ah, esse daí que é a cena de trecho exclusiva lá. Esse boss aí, ó. Ele tem uma imagem dele. Ó, skill do boneco. Bacana. Só entrou esse negócio na frente na hora que eu quero ver, né?
Massa, massa, massa demais, mané. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Então, pessoal, por que eu falo que esse aqui é o Souls que eu mais estou esperando, tá? O Lords of the Fallen, ele foi o primeiro Souls-like ali, assim, se inspirar realmente em Dark Souls 3Dzão, tá? Ele saiu foi em 2015, se eu não me engano, já faz uma pá de tempo. E ele se inspirava nisso, e eu lembro que na época eu fiquei doido pra jogar, porque, pô, só tinha Souls na época, a gente não tinha tanto Souls-like, eu queria muito ver mais Souls e tal. E ele foi tipo assim, pô, eu vou jogar esse negócio. Quando Lords of the Fallen saiu, eu gostei bastante dele, né? Ele não tinha gráficos primorosos na época, agora parece que eles estão trabalhando muito mais no gráfico. Era uma empresa muito menor na época, né? Eles são considerados até uma empresa independente, se eu não me engano. Só que o Lords of the Fallen original, ele tem um problema que, se você já jogou, ou você já ouviu alguém reclamar, muita gente reclama dele e fala que ele é ruim. Entretanto, tem outros que gostam, que eu sou o caso aqui. Por que que ele é ruim? Ainda mais hoje, que eu acho que ele ficou um pouco mais atrasado. Que ele é um jogo muito lento, o personagem é muito pesado. Não importa a classe que você escolha, o tipo de build, não interessa. O personagem é devagar, ele é tipo, ele parece que tem 250 quilos, é muito pesado o boneco, né? Eu gosto desse peso que você sente, parece a física e tal. Mas realmente, quando os Souls começaram a ficar mais ligeiro, né? Porque em 2015, pô, aí veio Bloodborne, que adaptou a jogabilidade do Soul pra ficar mais rápida. O Dark Souls adaptou essa jogabilidade do Bloodborne pra ficar mais rápida. Então o Souls, né, que ele era baseado, ele foi ficando muito mais rápido, né? E o Lords of the Fallen acabou datando mais ainda, né? Na época ele já era lento, e hoje em dia, então, se você jogar, o personagem é muito lento. É um jogo legal, eu recomendo vocês pelo menos testarem. Você encontra esse jogo por R$ 10 às vezes, sério. Então, assim, é um jogo lento, né? O boneco é lento. E uma das promessas ali que eu vi é que o jogo vai ficar um pouco mais rápido. E vendo esse teaser de gameplay, realmente ele parece estar um pouco mais rápido. Você tem classes com menos ali com tecido, né? A maioria era tudo armadura, né? No Lords of the Fallen, sempre tinha uns pedaços de armadura. E você tem classes mais tecido. Você vê que é um negócio mais leve, né? A esquiva do boneco agora dá pulinho pro lado ali, bem estilo, ficou mais Bloodborne esse ponto. Mas parece estar interessante, né? Vamos ver, porque assim, a empresa que faz esse jogo, ela mesmo que fez o The Surge, e ela manja, assim, de fazer uma física legal pro personagem, movimentação. Quem segue aqui o canal já tá cansado de ver eu comentar isso, que eu adoro uma movimentação fluida em jogos Souls-like, né? Que muitos jogos, infelizmente, jogos de estúdios menores, não conseguem acompanhar a movimentação boa dos jogos da From Software. E Lords of the Fallen é um que consegue, o The Surge consegue fazer isso bem. E esse The Lords of the Fallen, a sequência, com certeza vai conseguir fazer isso muito bem também. Tá? Então a questão só era essa: será que o combate vai ser rápido, vai ser lento? E o que aparenta, sim, o combate ficou mais fluido, ficou mais Dark Souls 3 ali, né? Até tá muito parecido com Dark Souls 3, alguns takes ali do trailer e tal. E parece tá bem melhor, né? É, vamos esperar pra sair. É óbvio que eu vou fazer um vídeo aqui, vou comentar sobre o jogo, né? Baseado aí nas minhas opiniões e tal. Mas eu acredito que sim, vai ser um bom Souls-like. É uma empresa que tem. Como que fala? Tem carga disso, né? Tem experiência de desenvolver Souls-like. É basicamente todos os jogos dela são Souls-like. Eu não sei se ela teve outros jogos, mas eu sei que os últimos jogos dela que saiu grandes, assim, todos eram Souls-like, né? Foi o Lords, aí veio o The Surge 1, The Surge 2 e agora o Lords of the Fallen, The Lords of the Fallen. Então, assim, é uma empresa que tá aprendendo com o tempo e a tendência é sempre melhorar. E, né, um erro do The Surge era ter poucos chefes e aqui, pelo visto, eles capricharam nisso, né? Porque era um erro do outro jogo, que o The Surge é futurístico, né? A gente vê uma imensa variedade de chefes aqui e chefes bem criativos, assim, design, parecem bem massa. É outro ponto que eu curti bastante, me animou mais com esse trailer aí. Vamos torcer para ser um bom jogo, estou bem animado para jogar The Lords of the Fallen aí. E aí, o que vocês acharam? Deixa aqui nos comentários, né? Pra eu poder saber a opinião de vocês. E fala aí se vocês gostam do Lords of the Fallen original. Eu sei que, assim, divide muita fanbase ali. É muita gente que não gosta, tá? E de boa, sem problema nenhum. Mas deixa aí nos comentários. E é isso, eu fico por aqui. Um grande beijo, um abraço, um beijo no popô. Até a próxima e tchau.